me comunicar de uma forma diferente. Eu não sei se eu falei isso em alguma vez que a gente gravando ou no particular. Em algum momento da minha carreira, no geral, e até na minha vida pessoal e amigos e tudo mais, muitas vezes eu falava, mano, eu acho que eu zoo muito, né, mano? Eu acho que, puta, os caras não estão me levando a sério, tá ligado? Puta, olha o moleque, puta, que moleque, mano. Como se eu não tivesse, tipo, responsabilidade pra caralho, como se eu não tivesse as costas largas e ajudar a gente pra caralho já de... Enfim, desde os meus 16 anos de idade. Em algum momento da minha vida, isso começou a me incomodar, mano. Porque eu achava que as pessoas olhavam pra mim com desprezo, tá ligado? Ah, tipo, desdém, esse maluco... Assim. Esse maluco falou... Ah, isso em algum momento me incomodou. Mas aí o divisor de águas nessa situação, que eu falei, é isso que eu sou e beleza, foi quando eu descobri que a minha mãe tava com câncer. Minha mãe foi diagnosticada com câncer. Eu tava saindo da Band na época, minha irmã me ligou e contou essa história. Ela não quis nem falar que a mãe tava com câncer. Falou, pô, saí do hospital, a mãe fez uns exames e, pô, e começou a chorar no telefone. Eu tava na marginal, também comecei a chorar no telefone e tal. E eu lembro, eu falei pra ela, pô, tô indo pra aí, que eles moram perto de casa. Eu falei, ó, tô indo pra aí. Ela, tá bom, vem pra cá. Pô, passei em casa, peguei a minha esposa e falei, puta, eu preciso de você, mano, que bagulho tá louco. Minha mãe foi diagnosticada com câncer, eu sozinho não vou aguentar a bronca. Aí a minha esposa foi muito parceira e tal, vamos junto. Aí cheguei em casa, pô, é um baque gigante, só quem passou por isso, enfim, foi bem difícil e tal. E aí esse processo de exames, de ter que operar e pá, a gente fez todo esse processo com o Dr. Macedo. E aí o dia que eu conversei com o Dr. Macedo, meu pai, minha mãe e minha irmã. O Dr. Macedo explicou a gravidade da situação e tal, e que tinha que operar ali de urgência, papai, enfim. Saímos assim do consultório. A hora que eu tava, tipo, indo embora, a secretária falou, Denilson, o Dr. Macedo quer falar com você, rapidinho. Aí eu, porra, esse trajeto de, sei lá, 5 metros, eu falei, puta, mano. Tipo, o que ele falou lá dentro, mano, o bagulho é mais grave do que ele falou, tá ligado? Eu fiquei pensando. Azedou. Moiou. Enfim, voltei pra sala já, mano, porra, desesperado, sentei e ele falou, pô, Denilson, eu te conheço, né, enfim, jogador e tal, teu jeito de ser, não sei o quê e tal. E aí ele virou pra mim e falou assim, ó, de muitas coisas que ele me falou, mas isso me marcou que foi, onde vai o ponto. Falou, ó, esse teu jeito que você tem de ser pode ajudar muito no momento que a tua mãe tá passando. A recuperação. No momento que a tua mãe tá passando. Porque eu tenho vários exemplos e tal, e quem tá em volta com esse espírito bacana e tal, ajuda muito. Com essa energia. Ajuda muito. Ele falou isso pra mim. E isso naquele dia, cara, serviu, tá ligado? Pra falar, mano, não muda. E hoje eu tenho a minha mãe em vida, tô te falando de quase 5 anos, eu tenho minha mãe em vida hoje, graças a Deus. E eu lembro que eu, perto da minha mãe, eu era, cara, um cara muito... Continuei sendo muito descontraído e muito alegre perto dela. Só que a hora que eu virava as costas, eu me abatia, tá ligado? Eu chegava em casa e eu encontrava o apoio na minha esposa. Encontrava o apoio da minha esposa. Então, assim... Perto da minha mãe, eu era o que todo mundo já conhece, mas quando eu tava longe, eu não era ninguém, mano. Se eu não tivesse a minha esposa do lado ali me sustentando, eu não sei o que eu teria feito. Então eu tinha que ir pra trabalhar, tinha que botar a cara na televisão e sorrir, fazer, mas meu coração tava destroçado, tá ligado? Então isso não que as pessoas tenham a ver com isso, as pessoas não têm nada a ver com isso, cada um tem os seus problemas e tem que assumir. Só que nesse momento eu percebi que o meu jeito de ser era esse, mano, que eu não podia mudar. Eu tinha que continuar sendo assim. Mas houve um momento que eu falei, eu preciso mudar, cara. Eu preciso ser mais sério, mano. Eu preciso ter uma postura, tá ligado? E aí o Dr. Macedo foi que me deu esse estralo, por causa dessa opinião dele. E, obviamente, ter minha mãe em vida hoje fez eu falar, não, mano, é isso. Deus me criou dessa forma, me fez dessa forma. Então, mano, resenha. Tentar levar pras pessoas, ainda mais no momento que a gente tá passando ali, levar para as pessoas, mano, e o que a gente consegue, eu imagino eu, ninguém fica tanto tempo, por exemplo, no meu caso, na televisão, ou ninguém, porra, perde um canal, como no teu caso, e tá construindo um outro, uma nova caminhada, e já tá aí com 200 e poucos mil inscritos no canal e tal, do nada, mano. Ninguém faz isso.
Então, assim, a gente tem que continuar fazendo o nosso, mano. É mais uma mensagem, né? Que provavelmente, sei lá, se vai repercutir ou não, mas essa não é a ideia. Mas a nossa missão, a minha, a sua, que eu falo a minha e a sua, por causa da... Eu acho que da nossa característica de ser brincalhão pra caramba, e a gente é assim no nosso dia a dia, eu acho que é levar pras pessoas um pouco de... ainda mais nesse momento, mano. A gente tem que levar um pouco de alegria, tio. Não, você tem toda a razão. E é uma lição... E é um alerta também, porque às vezes a gente quer, e porque pelas convenções, né, de o cara que fala mais sério e o cara que é mais respeitado porque não brinca tanto e não sei o quê, que não tem nada a ver com conhecimento. Você percebe isso também? Toda hora, e toda hora. Só que eu, quando eu recebo uma mensagem, você deve receber muito mais, uma mensagem no direct, fala assim, pô, você, ó, tá me arrepio, ó. Você fez o meu dia um pouco melhor. Eu tô passando por um momento de depressão. Eu dei risada hoje com você, me aliviou um pouco. Eu fiquei mais leve e tal. Eu, por mais que eu esteja... você sabe da minha vida. Eu tô passando por um momento muito difícil mesmo. E é uma sequência de coisas que eu não esperava. Desde do nosso amigo Rodrigo, passando pela minha filha, passando pelo meu emprego. E aí, assim, eu me cobro e falo assim, cara, eu tenho uma missão aqui. E eu vou fazer essa missão, cara. Deus me fez forte para fazer essa, cumprir essa missão. Que é deixar, pelo menos, o dia de uma pessoa menos pesado. E aí eu acho que hoje a gente não está conseguindo isso. Mas a galera... Ai, ai. A galera acha que a gente está sempre... Está sempre, né? Sempre sorrindo, né? Porque acende a luz, que eu falo, acende a luz vermelha, a gente está... O que eu falo, que assim, tipo... Porra, eu tenho meus problemas, quem tá assistindo agora também tem os problemas, enfim, de vocês. Você tem os seus problemas. As pessoas não têm nada a ver com isso. Não tem. A nossa missão aqui é levar algo legal, porque com certeza quem tá assistindo deve estar falando, mano, alguém deve estar fudido. Alguém deve estar passando um perrengue, mano, terrível. E, tipo, beleza, o cara tá me vendo e falando, puta, que legal, foi isso que você falou. Você contando isso, eu lembrei de um episódio que me aconteceu recente, de um parceiro ter me ligado, falado, mano, é que eu não vou lembrar o nome do menino agora, me perdoe, mas a história bate muito nisso, que tem um menino que joga futebol que está nos Estados Unidos, parece que ele estava com, enfim, depressão, enfim, passando um momento bem, bem difícil e tal, e o parceiro meu chegou e falou, mano, manda grava um vídeo aí, mano, você jogou bola, o caralho, grava um vídeo pro menino, tipo, dando uma força, que aí é um detalhe que eu acho bacana e aí serve para todas as pessoas que são públicas. Às vezes o vídeo que a gente faz não é pra gente é mole, tá ligado? É mais um vídeo que estão te pedindo. Mas pra quem tá recebendo, mano, faz uma diferença muito grande na vida. Aí eu fiz o vídeo pro menino, tipo, pô, força aí e tal. É o teu sonho de jogar futebol? Vai atrás, mano. Tipo, eu joguei futebol, fui um cara driblador que parece que o menino tinha uma característica de driblador também e tal. Eu falei, vai pra cima dos caras. Foi uma mensagem motivacional, vai. E, pô, aí recebi a resposta, acho que do pai do menino, que mandou pro cara que tinha me pedido, e o cara me mandou o vídeo. Aí o cara, tipo, super agradecido, que não viu o filho animado já há muito tempo, e através do vídeo que o Denilson mandou, né, o vídeo que eu mandei, o moleque deu uma animada. Então, você fala, caralho, o que significa isso que você falou de uma mensagem que você recebe? Aí eu falei, puta, é foda, né? Eu, particularmente, já tenho essa consciência. Mas muita gente que é pública, que tem aquele papo assim, não, eu não sou exemplo pra ninguém não, mano. Eu não sou exemplo pra ninguém não. Você é, mano. Você se tornou público, você é exemplo pra alguém. Alguém te copia, velho. Alguma mensagem você tá passando. Alguma mensagem você passa. Não adianta você falar, não, eu não sou exemplo pra ninguém não, mano. Você é. Você pode fazer a vida do jeito que você quiser fazer, que a vida é sua. Mas a partir do momento que você se torna uma pessoa pública, irmão, você tem uma responsabilidade a mais aí. Que é o que eu penso dessa forma. Então, muitas vezes, você acha que eu não tenho vontade, às vezes, de... Essa fase que a gente tava vivendo, de, sei lá, de tomar uma cerveja, de trocar uma ideia e num tumulto? Mas como é que eu vou, mano? Tá errado, viado. Tá errado, não tem como. Segura a bronca. Mas tem muita gente que tá passando por uma fase... Por problemas, inclusive, parecidos com o nosso, ou pior que o nosso, que fica esperando chegar o Denilson lá na hora do almoço com a Renata brincando, que é a hora do alívio dele, que é a hora do puta, do, sabe? Do cara pegar e esquecer do... Porque a gente muitas vezes tá fugindo da tristeza, assim, né? E aí nessa hora a gente dá um pique, assim, a tristeza fica lá atrás. E aí essa é muito a missão, né? Eu acho que é a nossa missão ali.
A nossa missão é a zoeira, mano. É a resenha, é levar coisa boa pros outros, mano. Falar nisso, então, mudando de assunto. Manaus. Ele quer... Ele vai... Mano, eu tô suave, tio. Agora eu também tô. Eu tô suave, mano. Tô... Porque da outra vez... Que derrota, hein, mano? Não digo derrota. Ah, vá pra puta que pariu. Fora de casa.